das kann ich nicht mehr trinken. Du kannst ja alles, ja. Das ist im Mund, ne? Okay. Ja, ich bin fertig, Luis. Warum nicht her, ich bin fertig geworden. Warum? Warum, boah, geh da. Warum? Du musst gleich hier. Ja. Não, peraí. Porra, velho, a vaca veio aqui só pra cagar? Não. Primeiro, você falou primeiro, você vai pro pique então, tá bater. É o que? É aquele. O quê? Thank you.